A voz aqui assim à vice-presidente, que ela quer dar uma palavrinha, coisa rápida. Antes de mais nada, uma boa noite a todos que estão aqui presentes nas festas da Santíssima Trindade. Vimos assim apresentar o Rancho Folclore de Santa Marinha de Ferreiró, que está ativo desde 1993. Estamos a dar uma continuidade à tradição desta terra e pretendemos, deste modo, a dançar e a cantar, refletir usos e costumes desta mesma terra. Despeço-me assim, apelando a todos os presentes que contribuem para a continuidade da nossa tradição, de modo a espelhar, glorificar todo o seu trabalho, até assim aos dias de hoje. Passo agora a palavra ao Presidente do Rancho Folclore de Santa Marinha de Ferreiró, Sr. Lino Cruz, que é um dos principais pilares do Rancho,
que através do seu trabalho e dedicação a esta terra, permitiu a continuidade da nossa tradição, fosse possível e sobrevivesse até aos dias de hoje, juntamente com outras direções. Boa noite a todos. Aqui na vossa presença está o Reis Folclórico de Santa Marinha de Ferreiró, que, com os seus usos e costumes, com os seus cantares e os seus dançares, já levou a muitas terras Ferreiró e vai continuar a levar. E para isso todos temos que colaborar. Já temos uma quantidade de sócios, dezenas de sócios. Quem quiser ser sócio pode ser sócio do Reis Folclórico Santa Marinha de Ferreiró, que nós temos todos muito gosto nisso. Pronto. Mas o que interessa é o seguinte. Estamos aqui para agradecer à Comissão de Festas da Santíssima Trindade, ou Confraria da Santíssima Trindade, por nos dar esta oportunidade de estarmos aqui, só nós, nas festas da nossa terra. Quero agradecer também à Junta de Freguesia pela cedência do Salão da Junta para este rancho lá ensaiar. De outra forma, seria muito complicado. Mas o mais importante é o agradecimento que eu tenho que dar a esta toda a juventude que está aqui à minha volta e por trás de mim, que só assim foi possível, aderindo com moral e consciência aos usos e costumes desta terra, que no conjunto formámos o Reis Folclórico Santa Marinha de Ferreiró. E, portanto, dou os meus parabéns a toda esta gente, porque com o seu amor à camisola, com a dedicação e com o amor à sua terra, aqui estão presentes para vos agarrar com os dançares e os cantares que, com toda a certeza, vocês vão ver que o Reis Santo Folclórico Santa Maria de Ferreiró está totalmente ativo e em condições de se deslocar a qualquer parte do país. No dia 21 de junho estaremos no desfile do São João em Vila do Conde. No dia 18 de julho estaremos com certeza em Santa Marinha. Em julho estaremos na festa da Sardinha em Anjeiras Matosinhos. Portanto, por este ano pouco mais iremos fazer, mas o plano de atividades para o próximo ano será um plano de atividades ambicioso, porque é isso que nós desejamos. Embora com muitas dificuldades, vamos prosseguir, que este rancho foi fundado em 1993 e, portanto, tem que continuar, doia a quem doer, porque nós gostamos de folclore, Ferreiró gosta de folclore. Viva o Rancho de Santa Marinha de Ferreiró! Viva Ferreiró! Eu só queria, toda a gente me conhece, sou de Ferreiró, só queria dar uma palavra a toda a gente, de agradecimento que aqui está, aqui aos componentes. Eu fui um bocadinho duro para conseguirmos pôr isto no ativo, tive que fazer vários pedidos. Quero-lhe agradecer a toda a gente. Hoje, o ano passado, nós estivemos aqui, e eu vou relembrar isso, porque toda a gente soube que o ano passado nós tivemos um pilar do rancho, pronto, que não conseguiu estar aqui, mas ele hoje está aqui, o Miguel. Também temos... Também temos aqui com nós um outro, também filho da terra, o João, e os outros filhos da terra também que aqui estão presentemente com nós também aqui para trabalharem. E nós vamos ser curtos e breves, porque em seguidamente vamos dar também a vez ao João. Portanto, vamos continuar com o Rancho Folclórico Santa Marinha Ferreiró. Muito obrigado. Agora, dentro do momento, vamos começar com Bem Bem, Meninas, Bem Bem. Thank you.
bem, seguidamente vamos continuar com um Bira. Quem quiser lançar o Bira aí embaixo, também está disponível. Bira da Eira. Complicado mesmo de tocar e apresentar as músicas, tem que arranjar mais os dançarinos aqui, mais os tocadores, deve ter alguns em baixo, também bota a mão aqui à gente. Seguidamente o António.
Nós não estamos na altura das vindimas, que os queixos ainda estão um bocadinho a amadurecer, estão pequeninos, mas contudo nós vamos cantar e dançar para todos vocês o Pinto ao Barco. Mais uma vez, nós estamos, isto sempre certinho, porque a noite é longa e amanhã é fim de semana. Vamos ouvir a de Ferreira. Queria dizer, todas estas danças que nós estamos aqui a dançar, tudo isto é fruto da terra. Nós estamos só simplesmente a mostrar aquilo que foi colhido da nossa freguesia.
não vamos misturar danças nem cantares das outras terras. Isso, enquanto eu for enseador neste rancho, já o foi pela primeira vez, quando ele foi fundado, agora outra vez na segunda, isso é um ponto que eu quero dizer a toda a gente. Quer as danças sejam feitas ou mais prolongadas ou menos prolongadas, é tudo fruto da terra. O nosso rancho, neste momento, está-se a preparar já para se federar. Temos tudo em ordem, faltam-nos só uns pequenos pormenores. E tudo isso, visto todas estas roupas que aqui estão, é tudo genuíno e próprio para a federação. Há uma ou outra só que irá ter que ser mudada. Mas as danças que aqui estão a serem elaboradas, foi tudo feito, costuma-se dizer, na casa de banho, às vezes, bem pensadas,